Resolve o sistema de equações graficamente e verifica a solução algebricamente. Vamos representar graficamente cada equação. Vamos começar por escolher uma cor escura. Vou representar esta equação, que é uma parábola a azul escuro. A primeira coisa em que temos de pensar é se esta parábola tem a concavidade virada para baixo ou para cima. Antes disso, podem perguntar por é que esta equação representa uma parábola e a resposta seria porque é uma função quadrática? Tem um x ao quadrado, ou seja, temos aqui um termo de segundo grau. Temos um coeficiente negativo em frente ao x ao quadrado, que nos indica que vamos ter uma parábola com a concavidade virada para baixo. E qual será o ponto máximo da parábola? Vamos pensar um bocadinho nisto. Se olharmos para este termo, percebemos que o valor será sempre negativo. Ou melhor, será sempre não positivo. Um número ao quadrado é sempre não negativo. Multiplicado por um número negativo, dará sempre um número não positivo. Ou seja, o valor máximo que este termo terá será quando x for igual a zero. Então, o vértice desta parábola corresponde a x igual a zero e y igual a 6. x é igual a zero e y é igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Este ponto aqui é o ponto máximo da nossa parábola. Podemos marcar mais alguns pontos só para vermos o que está a acontecer. Vamos ver o que acontece, por exemplo, quando x é igual a. Deixem-me desenhar aqui uma tabela. Quando x é igual a 2, qual é o valor de y? Ou seja, menos x ao quadrado mais 6. Quando x é igual a 2, qual é o valor de y? x ao quadrado é 4 e menos x ao quadrado é menos 4, mais 6. É igual a 2. E o mesmo acontece quando x é igual a menos 2. Temos menos 2 ao quadrado, que é 4, 4 positivo, mas temos aqui um sinal de menos. E por isso menos 4 mais 6 é igual a 2. Temos dois pontos. 2, 2 aqui e menos 2, 2 aqui. E se desenharmos o gráfico, até podemos, vamos experimentar com o 3. Se pusermos o 3 aqui, 3 ao quadrado é 9, que passa a menos 9, mais 6, que dá menos 3. E menos 3 também vai dar menos 3. Menos 3 ao quadrado dá 9, com o menos antes dá menos 9 mais 6. Dá menos 3. Então temos o ponto menos 3, menos 3, e o ponto 3, menos 3. Estes são todos ótimos pontos. E podemos desenhar a nossa parábola, que vai ficar qualquer coisa como... Isto estava a ir bem até esta segunda parte. A segunda parte é sempre mais difícil de desenhar. Quase vamos começar por baixo e ligar este ponto a este e este a este. Ok. A parábola será qualquer coisa como isto, que continuará por aqui nestas direções. Este é o nosso primeiro gráfico. Vamos desenhar o segundo gráfico com esta cor aqui: y igual a menos 2x menos 2. Isto vai ser uma reta. É uma equação linear. O grau mais alto da equação é 1, então a ordenada na origem é menos 2 e o declive também é igual a menos 2. Se nos movermos uma unidade no eixo dos X's, movemos-nos duas unidades no eixo dos Y's. E se nos movermos duas unidades no eixo dos X's, movemos-nos quatro unidades no eixo dos Y's para baixo. E se andarmos para o outro lado, se nos movermos duas unidades no eixo dos X's, movemos-nos para cima quatro unidades no eixo dos Y's. E assim encontramos um dos pontos de interseção. Vamos desenhar esta reta. Esta reta vai ser qualquer coisa como. Não é muito fácil desenhar. Vou tentar desenhar o melhor que conseguir. Esta é a parte mais difícil. Vai ser qualquer coisa como isto. A questão é: onde é que os gráficos se interceptam? Um ponto de interseção, que é imediatamente evidente na representação gráfica, é este ponto aqui, que é o ponto menos 2,2. Salta logo à vista. Vamos escrever menos 2,2. E vamos confirmar se isto faz sentido. Quando substituímos o x por menos 2, aqui, menos 2 vezes menos 2 é 4, menos 2, o y vai ser igual a 2. E se substituirmos o x por menos 2 aqui, o y também vai ser igual a 2, o que faz sentido. Mas há um outro ponto, alguros por aqui, onde os gráficos também se interceptam, se prolongássemos a parábola. Vamos ver. Quando x é igual a 4, obtemos menos 16 mais 6, o que dá menos 10. Então, 1, 2, 3, 4 positivos. E agora vamos descer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. Este parece ser o outro ponto de interseção. Vamos desenhar, vamos ligar estes dois pontos e aparentemente o outro ponto de interseção é aqui. Se prolongarmos a linha vermelha, os dois gráficos vão interceptar-se aqui. Vamos verificar se isto faz sentido. Então, 4 e menos 10. Sabemos que fica aqui na linha azul. Vamos verificar aqui. Menos 2 vezes 4 menos 2. Isto dá menos 8 menos 2, que é igual a menos 10. Isto quer dizer que o ponto 4 menos 10 resolve as duas equações. Ou seja, substituindo nas duas equações o x por 4 e o y por menos 10, temos, de facto, as duas equações satisfeitas.